da Mission Fest, um dos shows mais esperados, é com as gêmeas mais amadas do Brasil, Maiara e Maraísa. Meninas, a primeira das 4 vezes que entrevistei vocês foi na primeira vez que vocês vieram para o Paraná, na época em Curitiba. E eu falei, meu Deus, como que é a primeira vez que essas mulheres estão vindo para cá? E no decorrer do tempo, conquistaram o Brasil e o mundo fazendo shows internacionais. O que falta para vocês conquistarem ainda na carreira de vocês? Quem responde? Vamos lá? A gente está só começando, eu acho. Nós estamos novinhas aí, vamos fazer 36 anos. Ainda tem muita coisa pela frente, mas a gente já tem grandes planos. Graças a Deus temos projetos aí, logo logo vocês vão ficar sabendo. Com o tempo, né? A gente já tem projetos aí para até mais de 5 anos, graças a Deus, né? E, bem, o que a gente pode adiantar é o Maiara e Maraísa em concert, que a gente vai fazer o ano que vem. Tem também Maiara e Maraísa em Alto Mar, né, que é do dia 8 ao dia 11, com nossas parceiras Simone Mendes, Ana Castela, Mari Fernandes, vai ter Edson Hudson, vai ter Murilo Ruffi, Danny DJ. E a gente segue com a nossa tour de identidade e também vamos lançar né, um material novo, que a gente já está aí já na, agora já no, na, ouvindo as músicas, já começamos a... No forno, sempre. Sempre crescendo. Que maravilha! Gente, eu queria conversar muito mais, mas o que a gente quer mesmo é show, então vou correr lá para a grade para curtir. Também. Vamos! Beijo! Foto lá? Beijo, Live TV! Acenda o seu celular! Trial Eventos! Faculdade Sagrada Família, ITS Produções, vem comigo, Ponta Grossa, 5! Senhoras e senhores, com vocês, pra vocês! Já gravou nossas fotos.
Yeah.
graça estar mais uma vez com vocês essa noite. É a quarta vez que a gente vem pra Ponta Grossa, hein? Se não for, tá beirando, não é verdade? Tudo bem? Meu Deus do céu! Tem gente até onde não... Lá no final, ô, do fundo! Ô, aqui do meio! É aqui na frente! Ô, dos camarotes! Que coisa linda! Seja bem-vinda à 32ª Meet & Fest 2023! Vocês já estão cachaçados aí? Tomaram chope? Cadê o chope? Diz que é a festa do chope? Chope escuro? É, o chope escuro é de quê? Ah? É aquela ali, entende? Ela tá me dando informação. Que gosta de tomar uma, né? Serviço, senão eu ia tomar conselho. Mas se vocês deixarem, como é vocês que são os patrões e as patroas da noite, eu tomo com vocês, irmão. Passa uma aula com vocês, Ponta Grossa. Isso é um sim. Meu copo, produção, que hoje eu vou tomar todas. Vocês vão deixar a Mayara beber na terceira música do show? Quem conhece a Mayara sabe o que acontece quando ela bebe. Quando a Mayara bebe, são duas coisas. Ela não para de beber e não para de cantar. Ela empolga, hein? Estava eu vendo? Vou tomar esse copo aqui, mas eu não sei porque eu tô achando que a produção tá me enganando. Eu não sei se é meu paladar, mas eu não senti o álcool aqui, não. Mas eu vou passar esse copo aqui. Daqui a pouco eu vou ali atrás ver se estão me enganando mesmo. Qualquer coisa eu pego aqui no povo aqui na frente. Olha o camarote aqui do lado, viu? Produção tá jogando contra, uai. Eles deixaram eu tomar todas hoje. Mayara, você vai beber hoje, mas você não vai aprontar aquilo que você apronta, não. Eu né? Vou beber e eu vou aprontar tudo aqui no céu. Pode falar. Você não vai ficar bebendo! Eu vou, eu vou! Agarrado na ponta.
sexta-feira. Já sei aonde isso vai dar. É dia de chover e louro. Sei lá se eu vou aguentar. Ficar sem beber, ficar sem brincar. Ficar lá no chão, baby. Eu quero ouvir. Lembro de nada, vem com meu nome. Esquece tudo, só não me esquece.
DVD Internacional esse ano, ao vivo em Portugal. Quem aí conhece o DVD ao vivo em Portugal, levanta a mão. Atravessamos o oceano e gravamos uma coisa difícil pra caramba, mas graças a Deus deu tudo certo. Como assim, vocês beberam? Já temos fãs portugueses. Nós vamos fazer uma tour em janeiro, pra lá, aliás, janeiro não, fevereiro, sei lá, não sei, é ano que vem. Mas aí, uma das notícias que a gente recebeu é que a maioria dos ingressos que foram vendidos lá, 80% já são portugueses. Ou seja, Maiara e Maraíza é uma realidade internacional. Receba, Brasil, que nem eu estava preparada para esse momento. E aí eu e a Maraísa, nós estamos pensando aqui que nós vamos mudar pra lá e deixar vocês aqui. Ué? Vocês não querem ver nós fazer sucesso fora, não? A gente tem que morar lá pra fazer sucesso lá, ué. O povo de lá já sabe as músicas. Eu quero saber se o pessoal aqui de Ponta Grossa já sabe. Vocês conhecem pelo menos uma música do Ao Vivo em Portugal? Conhece mesmo? Então fala uma música do Ao Vivo em Portugal. Eita, eu acho que eu entendi. Eu tô achando que eles não sabem. Produção, vamos embora, esse povo não conhece nossas músicas. Uma música, gente! Do repertório novo, vocês não conhecem? Tá bom, no 3, 2, 1, mais alto que puder falar o nome dessa música. Se todo mundo falar, a gente canta, se não... Ai, que ansiosas vocês são! Parece até fã das Maiara e Maraíza. Tá bom. No 3, 2, 1... Dizer que você é infeliz no nosso relacionamento. Segunda que é quando me deixa e sai. Então se eu administrava 3, 4 ao mesmo tempo, agora eu quero falar com seu eu que tava comigo, gritava te amo, falava de filho, brilhava o olho, te amava sentindo que mentia que a gente era um casal bonito. É sério, Ponta Grossa. Você é louco! E eu não sei quem você é de verdade. Já que
Eu nunca vi um público cantar essa música tão alto igual eu ouvi agora. Em tantos meses de lançamento de música, eu queria pedir pra vocês pra gente fazer um momento inesquecível aqui em Ponta Grossa hoje. São mais de 15 mil pessoas aqui em Ponta Grossa. Desliguem as luzes do recinto, por favor, porque no escurinho é mais gostoso. Liguem a lanterna dos celulares de vocês e vão fazer um céu de estrelas bem bonito. Aquele céu de estrelas que o Brasil inteiro vai ver. Ó, pessoal lá do pra fundo, sentir essa energia gostosa de Ponta Grossa. Liga o celular. Liga o celular. É a lanterna que eu quero falar. Liga o celular. Galera, aqui da frente. Aqui da frente também, vai, gente. Do camarote. Tá em tempo, hein? Tá bonito aqui da frente. Lá de trás, galera, vocês estão dando show. Vem aqui, aqui do meu lado, hein? Do meu lado tá passando vergonha, tá? Joga a mão pra cima. Joga a mão pra cima. Geral, geral. Pra um lado, pro outro, pro lado e o refrão. Já que eu não sei quem cê é de verdade, já que todo dia cê é uma pessoa, já que cê tem várias personalidades. O quê? Cê é uma de Thank you.
Deixa lá em paz, meu filho. Deixa lá em paz. Quem vai liberar geral aqui? Conta a gota, joga a mão pra cima e faz barulho. Então eu quero ver agora, chamando na panela maestra. Eu quero ver esse povo dançando agora. Porque essa semana foi uma semana muito conturbada. Conta logo! Maiara! Vai! O povo mete o pau, diz que a gente troca de roupa, igual troca de gente. Mas a gente só tá caçando o quê? O nosso Felizes para sempre! Ensinou que amor não se envolve negócio. Que mesmo quando ama, ir além da cama não dá pra ser sócio. A conta fica cara e vai jogar na cara. E é quando separa, descobre que nada é nosso. O meu segundo amor me ensinou que só fazer amor é tudo. Pra mim, colchão ficou inútil. E o terceiro foi o cara aí que a minha família arranjou, mas também não vingou. Nem meu pai aceitou.
mete um pau, diz que eu troco de roupa, igual troco de gente. Mas eu só tô caçando meu, felizes para sempre. Hoje ele tá na cachaça aqui, Pantu. Maiara, deixa eu te contar uma coisa. Já tô bêbado. Falei que não ia aprontar nada hoje. Maiara, quê? Vamos. Essa semana eu surtei! Ah! É complexo e vai muito além do dicionário. Identidade para nós é o conjunto de características que nos permitiu chegar até aqui. Identidade para Maiara e Maraísa é nunca se acomodar, mas também é nunca deixar de se surpreender com as novas conquistas.
é saber que a vida é um sopro, mas arrumar sempre tempo para dar um abraço em quem sempre nos espera. É ter a plena convicção que o legado não mora nos ancores das paradas de sucesso, mas sim nos corações de quem acredita na nossa verdade. Identidade, cada um tem a sua, e nós não abrimos mão da nossa. Thank you.
de pai. Mesmo que me perguntasse o nome Maria, eu fingiria, eu negaria até a morte, eu negaria até o fim. Quando você chega perto, eu me desconcerto, sem fazer esforço, tirar minha roupa com os olhos, me deixa tonta com seus olhos. Que é?
acontecendo? Por que você não me responde? Saudade quando a minha pergunta tinha.